Caralho, Você continua vai, viado, gravando. vai. E aí eu vou chegar atrás e vou sarrar ele, Vai, vai. velho. Vai. Vai. Viado, você já pegou, já essa desgrama, viado. Ah, não. Acabou ele tá chorando. Bicho pra caralho. Vê, via. Caralho, tu estás a brincar comigo. Vai. Gravando português de Portugal do nada. Safada! Meu cu, filho da puta. A próxima vai dar certo. Nossa, achei que era o Henrique, mano. Nada a ver. Tropeça essa da bom. Henrique, Henrique, Henrique. Oxi, eu não entendi esse sinal. Não acredito, mano. Safado. Nossa. Mano, já tá 1 minuto gravando o bagulho e você não acerta, cara. Não, caralho, mas é pra fazer vídeo, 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 não? Ele desconhece a função de cortar vídeo. Eu não assumo esse BO. Quase é. Boa. Wow. Quase vagabunda. Imputeça, imputeça. Garaia. Uou! Safada! Depois de anos e anos. Viado. Safado, hein?
Fala aí, rapaziada. Bora ali naqueles viadinhos no freio. Viado! Safada! Bora, viado, você vai gravar? Vamos. Esperar a mulher sair de carro. Velocidade dele. Vai, viado. Tá gravando. Vai, vai, vai. Caraca, mano. Mata, Pedra, mata, mata. Não senta bica, não. Ai, viado, nem tá gravando. Tá, então. Grava daqui. Você consegue gravar daqui, viado? Da onde? Obrigado, amor. Nessa linha? Tipo... Olha o seu celular aí. Ó. Tipo aqui, nessa seu linha aqui, aí você vem. Não, viado, bora. Vamos embora. Ah, pode pá. Filha dele curta. Caralho, viado, que isso? Eu não estou suportando mais. Quase, mano. Se ele monta, ele vai. Caralho, quase. Vai tomar no cu, vai pro viado, que isso? Pode. Caralho. Caralho. Andando de skate, é? Não. Essa cena linda, cara. Vai, rema, rema, manda o flip. Rema, rema, rema. Variar o kick. Tudo que é de bom. Filma aqui, ó. Tá gravando? Então grava, eu flipando.
Pegar aqueles cornos. Isso é tudo, pessoal.